segunda a sexta. Vai ser um programa grandioso. Ratinho vem quebrando tudo. Os interesses do povo vêm em primeiro lugar. E se tiver que brigar, eu brigo. Tem prêmios e muitas surpresas. Aí, ó. E ele? Epa! Quer ver o bonitinho? Quer ver o bonitinho? O apresentador que não tem medo de nada. Programa do Ratinho. De segunda a sexta, 15 para 6 da tarde, no SBT.